Estamos em direto de Berlim, onde milhares de pessoas celebram a queda do muro. Há gritos, cânticos, e está muito lento, cânticos e abraços nas ruas da capital. Muitas pessoas subiram o muro e passaram para o outro lado depois de a Alemanha Oriental ter anunciado a abertura das fronteiras. A população celebra o fim de um muro que dividiu Berlim durante 28 anos. Por agora é tudo neste direito. Não podia estar mais rápido isto?